crescer e vou plantar comigo. Ninguém pode parar que o mal não possa então vencer. Vou acender velas para São Jorge, a ele eu quero agradecer. E vou plantar comigo. Ninguém pode parar que o mal não possa então vencer. Olha o grande em mim, não pega, não pega, não. Não pega em quem tem fé no coração. Olha o grande em mim, não pega, não pega, não. Não pega em quem tem fé no coração. Ogum com sua espada, sua capa encarnada, me dá sempre proteção. Quem vai pela boa estrada, no fim dessa caminhada, encontra em Deus perdão. Ogum com sua espada, sua capa encarnada, me dá sempre proteção. Quem vai pela boa estrada, no fim dessa caminhada, encontra em Deus perdão. Acender velas para São Jorge, a ele eu quero agradecer. E vou plantar comigo, ninguém pode parar que o mal não possa então vencer. Vou acender velas para São Jorge, a ele eu quero agradecer. E vou plantar comigo, ninguém pode parar que o mal não possa. Sua capa encarnada me dá sempre proteção. Quem vai pela boa estrada, no fim dessa caminhada, encontra em Deus perdão. Ogum com sua espada, sua capa encarnada me dá sempre proteção. Quem vai pela boa estrada, no fim dessa caminhada, encontra em Deus perdão. Soldado de Ogum, devoto nessa imensa legião de Jorge. Eu, sincretizado na fé, sou carregado de axé e protegido por um cavaleiro nobre. Sim, vou na igreja festejar meu protetor e agradecer por eu ser mais um vencedor. Nas lutas, nas batalhas, vou no terreiro pra bater o meu tambor. Bato cabeça, firmo ponto, sim senhor. Eu canto pra Ogum, Ogum. Um guerreiro valente que cuida da gente que sofre demais. Ele vem de Aruanda, ele vence demanda de gente que faz. Cavaleiro do céu, escudeiro, fiel, mensageiro da paz. Ele nunca balança, ele pega na lança, ele mata o dragão.
quem dá confiança pra uma criança virar um leão. É uma de esperança que traz a bonança pro meu coração. Eu sou descendente Zulu, sou um soldado de Ogum, devoto nessa imensa legião de Jorge. Eu, sincretizado na fé, sou carregado de axé, protegido por um cavaleiro nobre. Sim, vou na igreja festejar meu protetor e agradecer por eu ser mais um vencedor. Nas lutas, nas batalhas, vou no terreiro pra bater o meu tambor. Bato cabeça pelo ponce, senhor. Eu canto pra Ogum, Ogum, um guerreiro valente que cuida da gente que sofre de mamar. Ele vem de Arumanda, ele vem se demanda de gente que faz. Cavaleiro do céu, escudeiro fiel, mensageiro da paz. Agora dona Vilma, ó, já tá me recebendo. Abre, abre, abre. Segura aí, King Alex. Porra. Vereador do Márcio, você que tá aqui. Você que tá aqui. Não, pode ficar o balão. Ô Lucas, desce tua mão, deixa tua mão descer aí. Não, quem tá entre vocês dois aí, ó. Entre você e ele, vai descer o balão. Vai lá, tem alguém que tem aqui, ó. Olha só. Careca de 12 metros, turma, tamo junto, galera. Muito bonito. Tem mais dois balões no campo aí. Pessoal da turma 44 com a noturna. Turma noturna. Vou esperar pra ver. Um pouquinho lá do balão lá, ó. Show de bola, perfeito. Perfeito o biquinho da careca. Geométrico, bonito o balão. Tem alguma marcação? Júnior, que sai na marcação também. Onde tá tinto? Tem alguma tinta aí? Não sei. Não, não tem marcação. Coloquei no... Não, não tem marcação não, pode ir. Dá uma mariposa aí. Me dá uma bola aí, por favor. Acho que é um assim ou não, assim ou não. Quem é? Eu tô colocando... É aqui nesse furo mesmo? Ou é no de cima? É, não, é esse mesmo. Ah, não, tá, é só esse que tem o furo ali. É só pular uma. Só pular uma só. Pode entrar, tio. Pode botar aqui, pode botar aqui. Tá aqui, hein? Caraca, pode esperar agora? Ei, botar aqui. Já.
Voltinho, ó. Wagner. Tá aí, galera, pessoal da turma grande enchendo aí também, é um 12 metros também o balão. Baixa aqui, levanta aí. Dá lá pra lá, pra trás, dá uma ré. Então uma ré aí. E aí, galera, tudo bem? Rádio, carteira. Aí, galera, a criança tá acesa aí. O que tu quer aqui? Deixa eu ver como é que faz isso aqui. Quando o balão pega fogo, fica primeiro. Deixa eu ver, vou ficar contigo na tela, deixa eu ver. Fica quieto. Fica quieto pra não te dar uma foda. O balão tá bom, né? Olha aí, Alexandre. Oi, e aí, ainda não. Eu fiz aqui pra botar o. Não tem guia daí, não? Tem guia central, tem guia central. Ah, que balão bonito. Tá aí, galera, show de bola aí, ó, carequinha de 12 aí. Já tamo junto aí, homenageando aí, a voz do Léo aí. É só assim, ó. Espetáculo. Tá aí, galera, o balão na cabeça. Na cabeça, vai começar a tirar a bandeira ali, ó. Show de bola. Aí liberou, galera. Na cabeça, galera, o balão. Perfeito, hein? Tá aí, ó, vovô e vovó do Léo aí, galera. Valeu. Show, show de bola. Show de bola, galera. Soltura perfeita. Perfeita. Perfeito, perfeito. Parabéns, tamo junto. Mais uma vez. Fazer revólver hoje de dentro, tá maluco? A galera, pingobol de 12 metros. Pingobol de 12 metros, turma grande. Jacarepaguá. Que isso, Léo? Você exagerou nesse cabrecho. Eu vou guiar? Falou que eu vou guiar? Vamos lá, Letícia. Lógico. Dá a guia aí, me dá a guia. Fala duas, cá pra cá pra segurar a antena. Vai lá, Gabão. Gabão. Ô, Gabão. Gabão, vai lá. Vai lá pra trás.
Pingobol vai levar uma gala de apito ali, ó. Gala de apito mais a bandeira. Chorou, o balão deu uma chorada. Teve um maluco que falou que o balão parecia que estava meio abafado. É, isso parecia mesmo. Mas também depois... era aquele mal de Fabrício. Também depois arrancou tudo, filho. Foi embora. Deu show. Era que era bonitão o balão. Bonito o balão. Agora meu pessoal vai assistir o negócio pra mim pro resgate, gente. Eu tenho que filmar o resgate. Liga pra ele. É. A Bagdá tá cortando pra cá também, vai passar aqui em cima. Vai, Júlio. A corrente de vento tá em direção lá. Cara, eu quero que tu libere logo isso aqui que vai me pro resgate, gente. Filmar. A galera pegou bola da firma grande aí. Saindo aí. E a galera da. Noturno aí, com 44 vai encher aí o balão também. É ruim, hein? Ele pegou, foi uma corrente de vento forte lá. Pegaram em Curitiba, tiveram aqui na casa do Túlio e foram embora ontem mesmo. Vai soltar os apitos todos, mano. Só o que fica besta, cara. Ai, galera, bandeira do futebol aí, ó. Isso aí. Vai começar a música varejeira foda, hein? Parece que é o bomba, cheio de marra, mano. Show simplesinho. Simplesinha, bonitinha a bandeira do Pingobol, ó. Show de bola, galera. Golinha de apito da Pingobol.
balão tá muito na cabeça. Deu merda, mano. Tá bom, sabe que é a prestação do carro, né? Alugando o apartamento. Vai dar merda, hein? Galera, 14 metros de seda, taqueada, é turma 44 e turma noturna. Ô, Júnior, a tua filha já viu. Tá bonito, hein, galera? Multidãozinho de 14. Turma 44, turma noturna. Bonita a carrapeta. Show de bola. Muita coisa. Valeu, Aldo. Agora uma questão de tiro. Rápido. Amém. Ô, Cui. Amém. Onde é que chegou pra lá? Foi aqui. Ele tá com uma série de o ar tá tudo. Acerta o ar aí, o ar tá tua. Vou levantar aqui droga ali. Acerta o ar. Pesadíssimo. Cadê, Léo? Cadê o cabrecho? Já traz o cabrecho logo. Thank you.
Vem estanque, Dave! Vem estanque, Dave! Pra rodar, botei pra rodar! Show, show de bola, galera. Parabéns aí. É, agora eu vou descer. O patrão vai trabalhar. Vai te dar parada. Um palmo só. Então pode ficar pra aí. Um palmo pra aí, ó. Não, aqui tá sobrando merda. Não. Pode começar, tá bom? Aguenta ele cá. Puxa aí, paguei, ó. Ô meu rei, tudo bom? Tudo certinho. Tô aí, tá? Graças a Deus. Fala, Zé. Oi, Felipe. Oi, Fábio. Eu vou correndo aos poucos, vou enxergando aos poucos. É Marquinhos, Marcinho. É, o homem da fotografia também. Vendo vocês. É, vamos ver o que eu posso fazer com esse olho. Olha aí, cabelo. Ué, Reba, o que tá? Acho que esse é o último, ele vai ter que cortar, mano. Uau. Não, não. Tem só auxiliando aí. Vai. Olha, Rádio. Olha, cuidado aí. Peraí, ele vai sair por baixo. Levanta ele um pouquinho aqui, bom. Levanta para não arrastar. Aí, vai levando aqui, ó. Olha, tá fora de plástico aí, ó. Vai, pode ir. Abre o plástico aí, mano. Fica mais um pouco, por favor. Não segura o bico. Quem vai ficar no bico? Ô, Mário, Fábio, você segura. Vai largar quando não tiver. Tá. Não, você vai puxar. Vai largar quando tiver puxando o bico. Vou soltar 10 metros, pô. Vamos entendeu? Fábio, você vai soltando o bico, vai segurando no corpo. Não, tá colado, porra. Aí, chega aí, Silvio, ó. Tava colado no pau. Valeu, Troglodinho. Parece. Tá de manhã fazendo merda. E aí, cara? Tá inteiro? Tá bom. Boa.
Agora vou ter que fazer uma palha ou mais. E aí, menino? Deu pra dar uma dormidinha? Ai, ai. Caralho, é tanta guia, né, amor? Porra, tanta guia nessa porra. Foi, foi. Calma, calma. Joga a faixa, que não foi. Vem, aboga essa porra. Só balão de engatado, chega. Na moral. Ei, pra que guia? Puxa de estágio, pô. Oi? Entendi, teu colão. Puxa de estágio? É. Erro não. Aí, cupim, tua mão aí, ó. A barriga do balão aí. Aí, mano. Vamos ajudar o papel aí, gente. Ó, tá fechando, hein. Olha o roxo aí, o amarelo do lado esquerdo. Aí vai puxando ele aí. Olha o branco aí no leão, esquerdo. Quem tá com o durex aí, Fábio? Tá com fio, tá com Fábio, ó, vai pegar o durex aí, Fábio. Vai, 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 vai
é, caralho. Você tá porra daqui, ó. Você tá porra daqui, tá aqui no centro. Ô, vamos levar isso pra lá, Valdinho? Vamos? Não, as coisas da. Vai lá, vambora, vambora. Aquele rosa lá é rasgado, tá colado, né? Tá colado, Valtinho. Vambora, Valtinho, vamos lá. Vamos acelerar isso aí. Olha a frente. Vambora, cara, vamos acelerar isso aí. Toma, Seu Júnior, já tá pronto. Seu Júnior! Cadê o seu Júnior? Vem agora aí, gente. Vai virar a missão, não? Isso, tá bom aí? Cada um segura uma perna. Cada um segura. Baixa mais aí, ó. Isso. Encaixei a minha aqui. Ô, boleto. Com quem tá? Enrodar o balão, ó. Caralho, vai pingar em outro lugar, porra. Deixa aquele negócio, Júlio. Deixa ela levanta um pouquinho, a bandeira, depois vai no filho, tá? Vai ver a bichinha que vai ficar rolando no teu filho? Ó, não vai trazer. Não, não deixa ela subir a fazenda. Filha do bichinho seu, por favor. Ó, com quem tá o Durex lá? Thank you.
precisa puxar ele. Luiz, pra cá. Pra cá, Luiz. Vai pra lá aí. Eu vou. Galera, calma aí, brabo. Olha aí, porra. Não fica juntando até o final, não. Entendeu, Xande? Deixa ela levantar, não junta até o final, não. Deixa ele que esse balão vai dar mais. Vai deixar ele. Não, o balão tem que ficar em cima do. É isso aí. Renan! Vai junto, hein, Renato? Vamos lá, Júnior. Não tô vendo não, né, Júnior? Aê, quem tiver na guia só olha pro Júnior. O balão tem que estar na cabeça dele, hein? Júnior, você fala aí, hein? Ajuda. Mas ele não caiu não, ele não ficou não, ele escorou aí. Não, que isso? É, ele tá de moral, né, Júlio? Não, compadre, tem repelente pra cacete. Grita aí, vem! Tá sério muito ele. Libera ele, Luiz. Aí, sabe o que eu falo com isso, Bolão? É. Wagner, eu sempre vou com ele. Eu já chego bom que você não quer fazer. Deixa ele vir pra cá, libera ele que o Marcelo puxar ele pra cá. Marcelo, vai sair, libera, libera. Isso, Marcinho. A bandeira tá saindo. Isso, Marcinho. Isso, Marcinho. Isso, só para que ele vai. Aí. Tá bom aí. Vai, deixa o balão aí. Vai devagar. Não tá boa, velho. Não tá boa demais. Libera aí, Rui. Libera, Rui. Libera. Não. Não. Larga ele no balão. Não, Rui. Tem muita gente falando, mano. Vaguinho. Ele tá com força. O Rui tá travando o balão. Não. Deixa aí. Os pés de galinha. Deixa ele ir. Os pés de galinha. É, ele vai ver. Marcio. Aí é pouca coisa, pouca tá bom, Márcio, pouca coisa. Luiz. Júnior, olha pro balão. Isso, balão. Tá, agora é que você começa a sentar ele. Faz tua guia, Luiz. Luiz, faz tua guia. Nossa, Luiz. Márcio. Aí. Não, tranquilo, vou segurar mais um pouco. Vai tirando, Luiz! Não, deixa ele levantar um metro pra gente ver como é que tá a situação na bandeira. Isso, deixa ele tirar ela. Isso aí! Aí, tá colado aí, ó. Colado aí, ó. Vai, trava, só segura. Esquece com a guia, esquece a guia. Deixa atenção na guia, mano. Que isso, hein, Goiânia? Mãe guiando? Porra, moleque, nunca fiz isso, ó. Guiou o balão. Olha isso, cara. O balão é forte, hein, mano. Aí, Paulo Estado, o balão tá forte, hein, mano. Segura, segura. O balão tá querendo, hein. Que a bandeira rasgou ali, Wilson. Pisa, Wilson. Pisa. Não, tô tranquilo. Não rola na mão, não, Júnior. Não, tá tranquilo. Rápido, galera. Rápido, vai. Não demora muito, não. Vambora. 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 Vai, vai, vai. Devagarzinho. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Presta atenção embaixo dela. Pô, deu um mal, Vaguinho. Eita, eu tenho um outro mal aí. Já era, tá tranquilo, Júnior. Estão dando muito tranco pro balão pra essa bandeira sair. Já era, coisa linda. Coisa linda, coisa linda. Aí, tamo junto, parabéns aí, tamo junto. Aqui não levanta, se liga todo lado. Aí, coisa linda aí, ó. Balão na cabeça aí, ó. Truque de 13, ó. Olha aí, show aí, ó. Aí, agora acalmou aqui a situação do garoto. Fala aí, Júnior. Pessoal daqui agora. Estica aí, embaixo, hein. Aí, que placa aí, ó. Parabéns aí, ó. Aí, ó, molecada aí.
Vai tirando, Luiz Eduardo. Vai tirando. Vai tirando, deixa lá o carretel. Pega meu chinelo ali, filho. Show de bola aqui, maneira bonita. Puta merda. Agora eu mereço uma camisa, né, mano? Puta que pariu, show. Valeu, Júlio. Meu chinelo tá por aqui, filho. Deixa eu tomar essa porra. Bora, Júlio, pelo amor de Deus. Bora ver o 24. Bora. Vou ver o 32, pô. Da onde? É da onde, 32? Tá ali? 32? Vamos lá, vamos pegar o 32 aí. Valeu, Léo! Aqui o pariu! Velocidade que o balão tá. A altura que vai passar em jacaré pra lá. Para de ficar pro carro. Sai daqui. A pararaca passando ali. Thank you.
show, mano. É a África. Tá aí, modelado de 13, tamo junto. E arte milenar, segunda soltura. E o Bagdá de 10. 10 não, 12, perdão. Os cariocas. Ele nem está aqui porque eu fui para não te chamar. Você lembra que tá aqui, você não, tá, não mora nem mais aqui, não tá nem mais na turma. Fala, fala. Tá eliminado, seu Big Brother? Filha da puta. Pinhão de 10 metros, tamo junto. Balãozinho do Flamengo. Tá faltando alicate aqui. Agora que é no cu, que eu já arrumei. Não sei se você. Vou botar aqui e já vou arrumar. Vou botar esse aqui, ó. Botou qual? 4. Certo aqui, na boca do salão e essa embaixo. Aí vou cortar a cabeça do Fábio Pendura aqui. Tá abusando, rapaz, tudo amarelado aqui de suoque. Já vou ligar pro meu capão. Vira aí essa merda, galera. Rapaz, mais respeito, hein? De criança, Camila, eu também não. Não, mas do jeito que nós estamos jogando, tem que tomar no cu mesmo. Cadê a etiqueta? Esquece isso. Camelô lá! A gente vai lá ajudar ele a beber um barril de chope? Vai, eu não de 50. Pouco chope. 50, irmão. Não vai dar pra nada, Lil. 50 litros. Não, dá sim, dá pra começar. Dá pra começar, mas não dá pro gasto não, hein? Sim, aí não. 6, 104. Tira com o jornal, plástico. Pode passar no céu? Cabeça pra aqui, olha aqui, ó. Tem lado essa bandeira, Silvio? Ué, lá no foxinho tem não, não. Um foxo aqui, ó, ó. Tá, então a frente tá virada pra lá. Aqui, ó. Esse lado aqui é a frente. Uhum. Nossa, você cara, ele, porra, eles chamaram lá em casa. Bateram palma aí, caralho. Jogaram na rua, botaram o ferro. Propaganda do bairro, caralho. 1, 2, 3, 4. Tá meio certo, você? Quando eu fui pegar lá, é o papel só aí. Aqui, outro aqui, ó. A bola do Flamengo. Tá louca? Fábio! Aí, segura na mão. O Fábio é foda, hein? Comparação, filha da puta. Peraí.
Vamos fazer um cima maca, rapaz. Essa porra aqui. Essa merda é do Flamengo. Tá pensando o quê? Vai ficar sem filmagem, porra. Deixa ele zoar mesmo, Camerinha. É, Felipe, deixa ele zoar que ele vai ver quando a bandeira dele tiver. Ah, vai vir com o rosto pra cá, o olho pra lá, o olho pra cá. Se tiver colando lá, vai dar o olho, vai ficar pra cá, um pra lá. Ninguém vai fazer isso com a bandeira bonita daquela, né? Isso aqui é guia? Olha só, alguém pode segurar o ar aqui? Pô, um só? De um lado? Caralho, rapaz! Mais conhecido como cunhado do Valdir. Aí quebra filha. Estourou o balão. Peão de 10 metros. Tamo junto. Vamos do Flamengo aí. Bandeira do Zico. Força do balão que ele tem que falar e vocês na boca. Tá, tá puxando um pouquinho, mas tá tranquilo. Não, mas eu tenho que. Mexendo ali, um 12 metros fogueteiro.
molde, hein? Pena que é do Flamengo essa porra. Eu acendi, olha só, presta atenção. Eu acendi só aquele pauzinho em cima. Eu vou acender mais dois desses de macho. Acende mais um pouquinho. Só dois lados. Acende os dois lados. Só um lado, bateu, né? O balão vai estar atravessando o jacaré pro agora e tá aqui assim. Tá solto já, ó. Tá solto. Você, é maçarico, Acende ele que vai dar um vento esse balão. Olha. Aí tira a foto do Alexandre aí. Fábio, pra cá, Fábio, pra cá. Olha. Fica pra cá, Fábio. Vai, Alexandre. Tais a pingaire. Aqui a cara derreta. Uhum. Barulho. Isso, trazendo. É só as apito. Não veio dessa vez, não sei nem onde estava, hein? Sai daí, Moreira. Pô, cara. É tu, Alexandre. Vai pegar fogo na camisa, hein? Vai chegar pra ele. Alexandre, deixa eu tomar uma parada aqui pra ele passar na bandeira. Silvinho, ó. Silvinho, rapaz, vai pegar uma série pra ele. Tá bom? Pega aí, galera, tira aí. Não tá subindo, não, ó. Tá no centro aí, ó. Olha, já, ó, você deu a camisa, sacanagem. Vai lá, vamos lá. Vai lá. O pessoal do Emelec não vai poder pegar a camisa. E o Júnior segurou no carro. Por que tirou essa foto? Pegou, pegar ele. Porra, o Júnior segurou a camisa com o maior nojo. Ele tava com a meleca na mão, Júnior. Eu passei três melecas. Passei três melecas na blusa, mano. Bolota ali, um 12 metros fogueteiro. Bolotão. Bateu na aragezinha. Mas... Vai ter que rodar ela. Vai ter que rodar ela.
Canta logo. Tá rodando a mão. Felipe! Bota na mão aí, filho. A hora é agora, que ele acertou aqui em cima na cabeça. Só não pode estar frouxa não, Fábio. Ele dá a volta pro lado, ele sai de novo. Agora é a hora, ele tá certinho na cabeça. Vai, Claudinho, vai embora com ele. Vai embora pra trás, cara. A guia dele já acabou. A guia tá acabou. Isso, isso, cara. Aí, ele veio. Vai, Fábio. Pode ir, meu pai. Aí mesmo, Fábio, aí mesmo. Ô, Júlio, vem aí, Júlio. Balão não tá com força não, hein? Volta! O Cristo é de concreto, pô. Por isso que tá pesado. Cara, o bagulho tem que ter bicha. Por isso que eu não gosto de peão. É, peão é foda. Peão é foda. Lembro da minha filha, foi a mesma merda que não puxou. Depois eu enchi o rabo dele de bucha. Haja coração. Haja coração. Caralho. Agora vai. Agora vai. Tudo que botar ele leva. Foi. Aê, porra! É Meleque! Meleque é meu pau, viado! É o Meleque! Tá aí, parabéns, tamo juntos. Aê, negão! Caralho, tu viu? Faltou a linha lá. Mas faltou a linha? Faltou a linha, bandeira, cela. Olha lá. Aí. É o negão! Bola fora, bola fora! Não adianta carga negativa. Tamo junto. Botou na marcação? Não botei ainda. Fala, Léo, bom dia. Tudo bom, querido? Ih, caralho, ali.
Tem que fazer. Ajuda? Não, não, só que o moleque tá bom. Eu vou meter o pau. Pera aí. Eu nem tenho que avisar ele. Até uma recordar pelo lado. Não, não tava. Ele não me ligou. Local de igreja, tal. Aí, Marcos, ó. E aí, meu? Eita. Valeu, meu. Pronto. Acabou aí? No esquema. E aí, Renatinho, cadê você, meu? Isso aí, ó. Subiu o Bagdá aí. Agora, modelado 12 metros. Tamo junto. Em homenagem à Ana Clara.
Cara, vamos correr. Esse lado aqui não vai acender, não. Isso é só um lado. Essa fagulha aqui é foda. Vamos passar. As fagulhas, você dá pressão aqui, joga no papel, cara. De fora em pra cima, dentro. Não vai acender, não. Vai acender de cima. Eu acendi também. Não, em cima não acendeu. Em cima não, vô. Em cima não ajuda. Deixar inflamar muito também. No lado de baixo acende a de cima, Júlio. Acho que já tá bom. Pode inflamar agora também. Agora tá bonito. Como é que ele tá na. É. Nossa. Aquele morro, ó. É. Pensei que ela tivesse mais pra cá, cara. Porra, sacanagem. Isso aí, tamo junto, 12 metros. Renatinho TTSB, Marcinho danado aí, ó. Muita sacanagem essa bandeira, cara. Ficado inclinada pra lá. Porra, o cartão encheu agora, mano. Que isso? Ainda bem que eu tinha batido pra caralho já. Parou aqui, eu falei. Ih, parei. Linda bandeira, hein? Parabéns aí à turma. Agora deixa eu achar o caminho de volta.